Nessa semana aconteceu a 11ª edição da Semana de Enfermagem do Hospital do Câncer de Muriaé, da Fundação Cristiano Varela. Com o tema Consciência Profissional e a Enfermagem no Cuidado com a Vida, o evento atraiu diversos profissionais de saúde. A Fundação Cristiano Varela, o Hospital do Câncer de Muriaé, comemorou o Dia do Enfermeiro com atividades voltadas para o profissional. As atividades reforçam os bons hábitos dos profissionais de saúde, que visam sempre o bem-estar do paciente. É um momento para valorizar o trabalho que eles fazem, que é de muita importância. A gente está o tempo todo, né? Nós é que estamos em contato direto com o paciente. Então, a gente, para a instituição, isso é muito importante. São duas rodadas de atividades, uma mais descontraída e a outra técnica que reforça as características de um bom enfermeiro. A nossa retribuição, ela nem sempre é financeira, né? Ela vem nesses momentos de carinho, de atenção do paciente, de apoio e de reconhecer o trabalho que a gente faz. Carolina está no 7º período de enfermagem da Faminas Muriaé. Ela aproveitou a palestra para ampliar seu conhecimento e se tornar uma profissional ainda melhor. Porque é uma palestra com que a gente vai estar aprendendo muito e para a nossa vida profissional vai ser muito bom, vai ser muito benéfico justamente para estar associando tudo que a gente está vivenciando, escutando, para associar na prática, em questão de estágio, na vida profissional. A 11ª semana de enfermagem promovida pela Fundação Cristiano Varela trouxe atividades técnicas e de descontração. O profissional da saúde motivado e bem treinado faz toda a diferença na recuperação dos pacientes. A medicina e a enfermagem está diretamente relacionada à habilidade individual do prestador de serviço. A sua habilidade, não só técnica como conhecimento, mas a sua capacidade mental também, a sua capacidade intelectual, podendo, se bem executado, diminuir os riscos ao paciente e propiciar a cura, ou propiciar o alívio do sofrimento, o alívio da dor. Alisson é médico e escritor. Ele tem dois livros publicados, Vivendo Bem e Ativo até os 100 anos, e Saúde e Espiritualidade. Segundo ele, profissional que está bem consigo mesmo tem melhor rendimento no trabalho e contribui para a melhora da saúde dos pacientes. Quero discutir com os profissionais de saúde aqui um pouco de saúde física, saúde mental, saúde social e saúde espiritual, pois temos certeza absoluta que um profissional saudável, ele consegue passar isso para o paciente. O preparo do colaborador é uma preocupação constante para a Fundação Cristiano Varela. Né, de trabalho emocional muito grande, principalmente nossa área da oncologia, e um evento como esse está trazendo novidades para eles, né, como palestrantes externos, abrindo a instituição também para outros profissionais da área da saúde. Enfermeiro treinado e motivado gera resultados incontáveis para os pacientes. Então, essa é a busca constante e que a gente tem certeza que nós conseguimos embutir isso na nossa filosofia de trabalho, que é um dos grandes marcos de nossa instituição.